ver mais um vídeo no meu canal e tem uma convidada especial. Fala aí, Alice. Oi, eu sou a prima dele. E, gente, hoje o vídeo vai ser irado demais. Porque hoje o vídeo, olha o que tá na minha mão. O slime grandão. É verdade, a Alice tá certa. E, gente, bora lá. Bora instalar esse estalinho e ver como que vai ser. A zoada. Se você botar aqui na casa da minha avó. Pera aí, vou mostrar uma pessoa especial aqui. Ela precisa ver. Não sei se ela tá aqui agora. Eu vou mostrar. Cadê? Já tô gravando. Vai estar lá fora, lá, que eu acho que daqui a pouco a Lulu. É, porque a Lulu... Cauê, olha aqui, Cauê. Bora lá, galera, instalar. Bora instalar. Bora instalar. Bora ver, bora ver, bora ver. Vou ganhar ou vai perder? Vai perder ou vai ganhar? Meu Deus, vocês ouviram? Meu Deus do céu! Além do mais, esses estalos são muito maiores do que já estavam antigamente. Meu Deus do céu! Muito incrível, muito incrível. Agora eu vou mostrar. Aqui, Alice. Ele mandou pra cá. Olha aqui. Valeu. Cauê, olha aqui. Vai dar oi pra galerinha. Dá oi. Eu acho que ele tá assistindo. Isso, galera. Tchau. Dá o like, se inscreve no canal. Pra você não perder nenhum vídeo. Também não se esquece de apertar o botão de notificações. Tchau.